E aí galera, beleza? Bom, estamos aqui para mais um vídeo aí para vocês, mais um vídeo aqui de Azerto Solo. E mano, olha a arma que eu tô usando aqui hoje, cara. Tô numa continha diferente aqui, na conta de um amigo meu, com a Mai. Ele me emprestou a conta para mim poder estar gravando aí para vocês. E eu tô usando essa sniper aqui hoje, cara. Entrei no Azerto Solo aqui. E mano, pra mim essa sniper aqui, cara, é a mais bonita entre as Magnum, né? Black Magnum, Super Magnum. Tem a Magnum inglesa também, né? Mas pra mim essa daqui é a mais top, mano. Nossa, ele strafou, cara. O cara strafou em Exército Solo, mano. Que isso? Mas enfim, vamos lá. Olha lá, caiu no bait, é, mano, realmente. Normalmente ninguém faz isso em Exército Solo, né? Nossa, que teco. Vamos lá, o cara já tá em 20 kills ali, mano. Será que a gente passa ele? Tem pouca gente na sala, mano. Onde que eu tomei? Ali, ó. Pô, foi mal, cara. A intenção não era colar, não. Ele até saiu da sala. Ó, eu acho que a gente consegue passar ele sim, mano. Vamos lá aqui, eu acho que vai dar. Opa, mais um. E aí? Para... Que sorte ainda. Dei sorte de matar esse daqui. Ó, 7 kills só a diferença, hein? Tava bem mais, hein? É, o cara parado eu erro, mano. O cara parado eu erro. Nossa, aquele ali tomou na boca. Volta, volta, volta. Ah, mentira que esse tiro. Nossa, esse pegou. Ah, tá vendo? Olha isso, os tiros fáceis. Eu não acerto. E ele me matou ainda, cara. Vocês têm esse problema também, mano? Às vezes o cara vem andando no W. Eu erro, mano. Aí o cara. Às vezes tá voando, eu acerto. Ok. Pra kill. Fantástico. Ah, sério que ele correu do AME, mano? Sério isso? Pô, o cara viu meu AME chegando perto dele e vazou. Eita, o cara quitou, mano. Pô, agora a gente não tem como falar que a gente passou o cara, né, mano? Ele quitou da sala. Vamos lá. Ai, errei. Ah, o ferro não deixou. Costa. Escutei o tiro costa, mas não tinha o que eu fazer. 26-8, a gente tá bom, velho. Costa. Mano, eu jurava que eu ia errar esse cara, velho. Errei. Esse cara de SG a gente não pode errar, não, mano. Opa. Falar em SG, olha o que eu achei aqui, ó. Ah, só deu pra matar um. Foi até bom eu morrer, porque daí eu acostumo com a velocidade dela. Aí eu acabo não matando mais nada com a L9 aqui. Deixa eu sair daqui, mano, que ele... Oxi, o que você fez, cara? Volta, volta, volta. Ah, sério que eu errei? Tem mais um em cima. Cara, que loucura. Tem mais um costa. O cara aqui, ó. Ah, travei. Vou dar no scope. Toma. Ele queria me passar a faca, velho. Ele vai voltar, certeza. Vai subir, ó. Ah, costa, velho. Isso
Deus, cara. Ah, isso aí ia acertar, hein? Tancou. O cara tancou meu tiro. Cara de costa, eu erro. Tem mais um ali, ó. Volta, volta. Ele não vai. Mano, ele tava tentando pular e me acertar ali. Tancou! Ah, ah, na moral, o teco mais da hora, o cara me tanca e acerta a minha cara, velho. De novo ele acertou minha cara, velho. Na moral, minha cabeça é de cearense, né? Não ofendendo os cearenses aí que provavelmente estão assistindo. Ah, não. Parei de matar. Não acerto mais tiro. Chegou o tanca-tanca. Tô falando, cara. Não. Não acertei um. Tem costa aqui, eu escutei tiro. Ah, o cara me deu no scope. Mano, se eu continuar assim, o cara vai até me passar, mano. De tanto que eu parei de matar. Tancou, velho. Mano, começou a dar tudo errado, velho. Tudo errado, velho. Costa, eu vim aqui. Tá de sacanagem que eu não vou matar esse cara. Olha isso. Mano, acontece isso com vocês também, velho? De vocês do nada para de matar e. Mano, tá dando não, velho. Tem um costa. Deixa ele lá. Amém, né? Amém, a gente matou ali, fez um multi-kill. Até o frag zoou, mano. 39 e 20. Ah, pegou no ferro. Ai. Meu Deus. Mano, era pra mim ter vindo pra esquerda, velho. O pilar me travou, velho. Mano, eu não acerto esse cara. Ah, esse aí não errou o tiro. Se ele errasse, ele perdia o respawn. Sala vazia, né? Fazer o quê? Aqui. Tancou. Tancou, passa a faca mesmo, mano. Cara do céu, ainda vou morrer uma, sei lá, mano. 28, vai ver. Chegou os SG, eu passei, comecei a passar mal, velho. Olha isso. Olha. Tanca dois tiros. É, mano, esse carinha tanca mesmo. Não, é, não adianta, não acerta aquele cara ali, velho. Ah, o cara ficou de fal. Mano, o frag zoou, hein. Frag zoou. Passar correndo aqui, senão o cara vai me acertar. Ah, vai tancar. Aí, eu falei. O cara só tanca, velho. Tá tancado. GG. Mano. Do meio da partida pra cá foi sofrido, hein? Pelo amor de Deus. Mas é isso aí, pessoal. Sala um pouco vazia. Mas de qualquer forma, espero que vocês tenham gostado, né? Foi uma variação aqui de arma. E é isso. Achei a partida um pouco engraçada também. Porque, tipo, mano, tem hora que você começa a errar tudo de uma forma que é osso. Mas de qualquer forma, espero que vocês tenham gostado. Fechou? Valeu e até a próxima.